Sometimes I think that I'm just a comfort you have, and not the same young lover from the days of the Fenway and King Moore. But now it's better than before. A gente tinha feito um... Não, ano passado, vamos fazer até mais tempo. Dois anos. A gente tava fazendo um show junto que era do Bob Dylan, né? A gente tocava umas músicas do Bob Dylan. E daí a gente foi aos poucos, assim, tipo, foi botando duas músicas, botou mais três, e daí, enfim, foi... Quando viu, a gente tava fazendo quase todo, né? Todo show junto, assim. E daí, qual música tocar? Bom, de repente tocamos no Bob Dylan. E daí, achei que tinha a ver com a ocasião. Era uma piada muito boa pra não ser feita, né? Que tem a música do Bob Dylan que chama The Man in Me. Que talvez nasça no aniversário do outro. Talvez nasça no aniversário casualmente dessa coincidência. Daqui a um mês. Daqui a um mês ele vai nascer. Então tem um lugar de fala para tocar essa música. Essa aí. Sensation, there's a little he would ask. Take a woman like
Stay cause he doesn't want to turn into some machine. Take a woman like you.